aí, galera. Doido. É, galera, ó. A rede dele aí dormiu. Pelo jeito é 20 patos correndo demais. Pegou, foi muito carro aí, viu? Então toma cuidado aí, porque não é brincadeira não, gente. Rodovia tem que ter muito cuidado. Olha aí os carros aqui jogaram aí no mato também, ó. Foi muito. Foi um nem dois, não. Aí, galera, ó. Fiorino. Pegou outro carro ali, ó. Acho que é uma Montana, aquela ali, ó. Outra mais nova aqui, ó. Tem mais uma saveira ali no meio do mato.